Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Gente, como vocês sabem, né, a gente está aqui em novo repartimento. Nós viemos cumprir algumas gravações aqui na casa da Jordânia e de sua família. E eu resolvi registrar para vocês alguns momentos dessa viagem, né, alguns momentos desse dia, né, porque a gente vai passar o dia inteiro aqui. A gente chegou pela parte da manhã, tá certo? Nós, na verdade, chegamos próximo ao almoço, né? Nós gravamos o primeiro vídeo do dia com a família. E aí, nós vamos almoçar e logo em seguida gravar outro vídeo para postar ainda hoje à noite, tá certo? E aí vocês vão acompanhar lá no canal oficial do Eliseu Silva TV, tá certo? Nós viemos transportando as manilhas para o posto da família da Jordânia e aí também trazendo presentes para poder entregar para essa família, tá certo? Nossa gravação, nossas gravações não terminam aqui, ainda temos muita coisa para poder executar. A gente não conseguiu trazer a bicicletinha da pequena Sara, né, filha da Jordânia, que a gente tinha prometido, né, que a gente já conseguiu, na verdade. E também acredito que também o nosso tempo é muito curto e não vai dar para a gente poder executar o vídeo de compra de roupas que está programado também, tá bom, pessoal? Então, a gente vai gravar dois vídeos agora para a gente poder se organizar para viajar lá para a região da Liliane, da Fumeira do Galinheiro, lá para Baitetuba, para poder atualizar vocês por lá e deixar tudo bem encaminhado, tá certo, pessoal? Então é isso. E agora nós estamos aqui num restaurante, né, no espaço para a gente poder almoçar, e a gente vai almoçar nesse exato momento. O Eliseu tá ali, pessoal, ó, aquele modelo, ele tá editando o vídeo, né, para a gente poder postar e vocês assistirem aí. E agora a gente vai almoçar. Tô com vergonha de fazer o meu prato, mas vou comer pouco, tá? E é isso, daqui a pouco eu volto com vocês para vocês verem meu prato. E também, além de registrar esse almoço, eu vou registrar para vocês o nosso retorno para casa, a nossa viagem de volta para a cidade de Tucuruí. E logo em seguida, acredito que na quinta-feira a gente viaja para Baitetuba. Eita, aqui tá muito cansativo, cheio de viagens, mas sempre agradecendo a Deus e a vocês por fazerem parte de tudo isso. Tamo junto. Oi, pessoal, coloquei só isso aqui, né? Não tô com muita fome. Trouxe também um refrigerante para poder acompanhar. E é isso. O Eliseu ainda segue ali, ó. Editando o vídeo. Editando para poder postar. Eu vou logo comer, porque senão eu desmaio. Eu tô com muita fome, viu, gente? Pelo amor de Deus. Fala, pessoal, agora depois do almoço, né? Bate aquela preguiça. Aquele sono. Agora a gente vai deixar essa falta de coragem de lado. E aí a gente vai agora no supermercado, porque no vídeo que foi gravado agora pela manhã, o Eliseu disse, né, que ia comemorar o aniversário da Sara, né, uma das filhas da Jordânia. E agora a gente vai no supermercado para a gente poder comprar aí um bolo, artigos de festa, para poder comemorar essa data muito especial, porque ela merece, né? A gente viu que ela tava toda emocionada e a gente vai proporcionar esse momento a ela. Bonitinho. Esse aqui tá bonito, ó. Isso aqui é uma torta. Olha esse aqui. Esse aqui é torta no bolo, né? Uma torta. E esse aqui? Já viu esse aqui? Já viu esse? A gente vai aproveitar e fazer uma mini compra, né, pessoal? Ali pra casa da Jordânia, né? Leite, bolacha, essas coisas. Muito legal, interessante. Sempre bem-vindo, né? Legal, me lembrei do seu Milton. Tá com medo? Não, medo de quê? Fala, pessoal, tudo bem, gente? Então, acabamos de encerrar nossa série de gravações que tínhamos agendado aqui na casa da Jordânia, tá certo?
Nós gravamos 3 vídeos na data de hoje aqui com a família. E aí vocês assistirão aí no canal da Letícia Silva TV ao longo do tempo que ele vai postando. E como a gente encerrou, vamos voltar para Tucuruí. A gente está na cidade de novo, repartimento. E você acompanha nesse exato momento a nossa volta para casa, para ver como que a gente chegou. E enfim, é isso. Obrigado por acompanharem a gente, por acompanhar o nosso trabalho. Tamo junto. Bora para a estrada. E aí pessoal, tudo bem gente? Então chegamos em casa, já estamos em Tucuruí e nós chegamos por volta das 19 horas, tá bom? E agora é só descansar para a gente poder cumprir algumas agendas aqui na cidade e aí retornar à estrada e seguir rumo a Baitetuba para a gente cumprir algumas gravações que a gente já tem previsto por lá, tá bom pessoal? Então é isso, um beijo especial para você, obrigado por terem assistido e por terem viajado junto com a gente. Tamo junto!